Fala galera, bora gravar mais um vídeo aqui pra vocês nesses vídeos diários. Lembrando, todo dia eu tô postando um vídeo respondendo a dúvida de um aluno. Então não esquece de curtir esse canal, galera, que nosso objetivo aqui é chegar a 1 milhão de inscritos. Fora os vídeos que a gente tá postando aí de aula mesmo, que a gente vai fazer, tá? O vídeo completo que eu já ajudei vocês, não esquece. E também a gente tá atendendo alunos no nosso grupo do Telegram, que eu vou deixar aqui embaixo, tá? Bora para a pergunta do aluno, ele fala mais ou menos assim, fala assim, professor, por que às vezes quando estamos caminhando demais, começa a doer do lado do nosso fígado? Marcos Carvalho Santana, Boa Vista. Para você mandar a sua dúvida, coloca o seu nome, coloca a sua cidade e a sua pergunta. Beijão para você, Marcos. Galera, por que a gente sente essa dor? Essa dor, ela é provocada principalmente quando a gente está fazendo grande atividade física, claro que... Sempre é bom procurar um médico, né? Pode ter outras origens, né? Mas geralmente, essa dor é devido a um condicionamento físico, que você não está num condicionamento físico muito, muito legal. Então você acaba tendo uma dor no ligamento que segura o teu baço, o teu fígado, principalmente o baço, né? Então, flexão que está tendo, então acaba doendo. Também o que acontece, a parte fisiológica, o que pode acontecer? É que... tem gente que pensa que é por causa da respiração, não respiração de inspiração, expiração do ar. Mas o que acontece? Como você não está com condicionamento físico muito legal, o sangue que era para estar indo para os órgãos vitais está indo para o músculo. Então, uma maneira do teu corpo dizer, ei, dá uma parada, é fazer o baço doer. Então, muitas vezes acontece isso com que faz com que você sinta aquela dor ao lado. Você já sentiu? Então deixa nos comentários. Tem outros nomes para essa dor também. Você pode deixar nos comentários qual é o outro nome que você sente, que você já ouviu falar dessa dor, tá? Então deixa no comentário e até o próximo vídeo, galera.